fazer a obra na vida do pastor, amém? Esvaziar ele, que ele venha diminuir, o Senhor crescer, amém? Oremos. Maravilhoso Deus e eterno Pai, meu Deus, a tua santa bendita se encontra o teu servo, pastor, Senhor. Brilhantemente, Senhor, está aqui. E o Senhor derrame chuva de bênção sobre a vida dele. E o Senhor use ele, meu Deus, humildemente. Capacita ele, Senhor. Fala conosco através do vaso, em nome de Jesus. Abençoa, Senhor, fala em cada coração, Senhor. É assim que eu te peço, meu Pai, eu entrego ele nas tuas mãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a igreja diz amém. Dá uma salva de palmas para o povo de Deus, amém? Pode sentar, igreja. Dando glória, abrindo a boca nessa noite, amém? Que aqui é lugar de Pentecostes, amém? Levanta a sua mão. Toca no ombro do seu irmão e diga: este lugar é lugar de adoração, este lugar é lugar de palavra, este lugar é lugar de louvor. E quem acredita que Deus tem o melhor para você, levanta a tua mão e solta um grito de glória para Deus. Amém, povo de Deus? Eu quero agradecer a presença de todos nessa noite, os irmãos, os convidados, as famílias, a vida da pastora, que vai trazer a palavra do Senhor Jesus Cristo, a vida da pastora Rita, a sua família, a missionária que canta, a cada um dos irmãos nessa noite, em nome de Jesus Cristo, a família, os parentes, a cada um. E primeiramente quero agradecer a vida da minha esposa, a pastora Joelma, que está fazendo mais um ano de vida, completando mais uma primavera, e Deus ele continue cumprindo com o seu manto e dando força, porque não é fácil. O povo fala, paga, quebra, humilha e julga você, mas não sabe que você passa à frente de um trabalho da obra de Deus. E nesses últimos dias, Deus ele quer adorador na casa do Senhor Jesus Cristo. Deus ele quer intercessor para ajudar o seu líder e a sua liderança para ser e para crescer na presença de Deus. Amém, igreja? Eu peço para a igreja, em nome do Senhor Jesus Cristo, que hoje é uma noite de vitória, o culto se inicia mais cedo hoje, vamos passar a oportunidade para os irmãos. Quem for